nome é Mauro Rodrigues, sou músico, compositor e comecei a trabalhar com música na adolescência, tocando guitarra. E aí depois comecei a estudar flauta e toquei com muita gente. Primeiro a influência assim, do meu pai, né? O papai não era músico, mas era músico, assim. Então a gente tinha muita música o tempo inteiro em casa e sempre tinha roda de música em casa, né? Então essa foi a primeira influência que me estimulou realmente a viver de música. Depois tem as coisas que me tocaram muito, assim, os jazz, os cantores de música brasileira, a música brasileira toda, que é muito poderosa, né? Muito, muito especial. E algumas pessoas, assim, tipo Hermeto, Milton, Gismonte, esse pessoal que é muito forte, né? Como influência, né? Como referência. O projeto Salve Compositor é, sem dúvida, um projeto muito importante para a cidade de Belo Horizonte, do ponto de vista institucional, que ele é um espaço onde a composição e a criação pode ser repartida, pode ser compartilhada, né? Isso é fundamental, ter esses lugares para escoar a produção dos compositores. É um estímulo até para a cena de composição, de criação da cidade, né? É super importante que esse espaço exista e a condição que está oferecida, né? De um espaço com uma acústica legal, com um som legal, com um piano, que é coisa chique, né? Então, todas essas reunir essas condições é super importante e é um estímulo para a produção criativa.